parecia que sonhávamos. Parecia que sonhávamos. Então se dizia, entre as nações, grandes coisas o Senhor fez por estes. Grandes coisas o Senhor fez por nós. Aleluias, glória a Deus. Maravilhoso é o nosso Deus, amados. Bom dia. Deus abençoe a sua família. Hoje, segunda-feira, dia 15 de janeiro de 2024. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, família Pão da Vida. Sonhos realizados, né? É, que bênção. Coisa linda, né? Que Deus abençoe a sua vida, as nossas vidas, que o nosso Deus esteja sempre à frente de tudo que formos fazer. Bom dia. Muito bem, amados queridos, vamos falar hoje sobre teimosia, rebeldia, é a palavra antes da nossa oração. A palavra de Deus fala que a rebeldia é um ataque contra um poder, uma autoridade que está em vigor. O primeiro pecado foi um pecado de rebeldia, porque Adão e Eva desobedeceram a ordem direta de Deus de não comerem do fruto proibido. E a Bíblia, ela faz vários avisos contra os rebeldes, indicando claramente que os rebeldes sofrem consequências negativas mais cedo ou mais tarde. E ao contrário, aqueles que respeitam e cumprem os mandamentos de Deus recebem recompensa do Senhor. Veja o que diz o livro de 1 Samuel, capítulo 15, versículo 23. Pois a rebeldia é como o pecado da feitiçaria, a arrogância como o mal da idolatria. Assim como você rejeitou a palavra do Senhor, ele o rejeitou como rei. Está vendo? Aleluia. É isso aí. Veja o que fala a palavra de Deus em Provérbios 17:11. O homem mau só pende para a rebeldia, por isso um oficial impiedoso será enviado contra ele. Meu Deus. Hebreus capítulo 3, versículo 15. Por isso é que se diz, se hoje vocês ouvirem a sua voz, não endureça o coração como na rebelião. A palavra de Deus fala sobre a rebeldia ser um pecado grave. Aleluia. Cometido contra Deus. As pessoas que têm chamado de Deus para fazer determinada coisa não obedecem a Deus.
e vão pagar um preço muito caro por isso, né? E Deus, ele tem bênçãos grandiosas para aqueles que são obedientes, aqueles que fazem a vontade dele, aqueles que fogem do pecado para estar na presença do Senhor. Veja o que diz o Salmo 68, no versículo 6, falando sobre o lar que é destinado aos solitários, falando que Deus liberta os presos para a prosperidade. Veja o que diz aqui. Deus dá um lar aos solitários, liberta os presos para a prosperidade, mas os rebeldes vivem em terra árida. Deixa eu explicar para vocês. A palavra está dizendo que Deus dá um lar, uma casa, uma família para os solitários, para aqueles que estão sozinhos. Está dizendo que Deus liberta os presos e entrega a ele a prosperidade, as riquezas. Mas os rebeldes vivem em terra árida, os rebeldes vivem sem ter nada. Para você ver a gravidade da rebeldia. Efésios capítulo 5, versículo 6. Ninguém os engane com palavras tolas, pois é por causa dessas coisas que a ira de Deus vem sobre os que vivem na desobediência. Você veja que a palavra está dizendo a ira de Deus. E olhe que a ira de Deus é algo tremendo, irmãos. Ninguém queira ter sobre a sua vida a ira do Senhor. Veja que Isaías capítulo 31, versículo 6. Volte para aquele contra quem vocês se revoltaram tão tremendamente, os israelitas. Está vendo? No Salmo 107, Deus vai falar sobre quem vive nas trevas, na sombra total. Aleluia. Quem vive acorrentados por desobedecerem a palavra de Deus. Veja Salmo 107, versículos 10 e 11. Assentaram-se nas trevas e na sombra mortal, aflitos, acorrentados, pois se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o desígnio do Altíssimo. Está vendo? Desprezaram aquilo que Deus designou, aquilo que Deus mandou fazer. Por isso estão vivendo nessa situação. Rebeldia, desobediência. Zacarias capítulo 7, versículo 11. Mas eles se recusaram a dar atenção, teimosamente viraram as costas e taparam os ouvidos. No Israel antigo, aleluia, o castigo de Deus sobre Israel foi exatamente por causa disso, a rebeldia. Foi Israel se rebelar contra Deus, querendo adorar os deuses pagãos, querendo levar as pessoas ao pecado, a agradecerem a imagens de escultura, a cultuar imagens de escultura. E um dos grandes pecados de Israel foi exatamente adorar os deuses feitos pelas mãos dos homens. Aleluia. E não ao Deus verdadeiro. A palavra de Deus diz em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5, que há um só Deus e um só mediador entre, aleluia, Deus e os homens, que é Jesus Cristo. Verdade. Daniel capítulo 9, versículo 5. Nós temos cometido pecado e somos culpados. Temos sido ímpios e rebeldes e nos afastamos dos teus mandamentos e das tuas leis. Veja bem que isso aqui Daniel falou na Babilônia. Por causa exatamente da rebeldia, as pessoas foram levadas ao cativeiro e pagaram alto preço por desobedecer a Deus. Aleluia. Deus, ele está de olho em tudo. Verdade. E a Bíblia fala que as pessoas que vivem na escuridão, o inimigo tapa os olhos para que elas não vejam a glória de Deus resplandecida em Jesus Cristo. Aleluia. Jesus Cristo é amor, mas ele também é a justiça de Deus. Verdade. Para os que querem ser salvos, ele é salvação. Mas para os que não querem, é condenação. Aleluia. Deus disse, eu coloco diante de ti a bênção e a maldição. A bênção quando me obedecerem e a maldição quando me desobedecerem. Veja o Salmo 66, versículo 7. Ele governa para sempre com seu poder. Seus olhos vigiam as nações, que os rebeldes não se levantem contra Deus. Os rebeldes não se levantem contra Deus. Para quê? Para não pagar o preço. Porque Deus é justiça. E nós vamos orar agora e agradecer a Deus por ele ser justo juiz. Aleluia. Vamos orar e dizendo assim: Pai Santo, Deus amado, Deus Sim, querido, Deus maravilhoso. A Deus nós agradecemos, Paizinho. Sim, meu Pai. Agradecemos pela Tua justiça, pelo Teu amor. Aleluia. Pela Tua bondade. Obrigado, por tudo, Senhor. Deus, que o Senhor tem feito em prol do Seu Obrigado, povo. Deus, Deus, cuidado. Agradecemos, Pai, porque Senhor, podemos Senhor. Ver a Sua justiça em tudo que há no mundo. Amo, Senhor. Oh Deus, abençoa.
Abençoa teus filhos, tuas filhas, tuas ovelhinhas, Pai. As ovelhinhas que estão conosco na pão da vida, de perto ou à distância. Sim, meu Deus. Deus, protege-os, guarda-os, Senhor. Vai, Senhor. Das tentações do maligno. Senhor, das propostas do inimigo para tentar, Senhor, desviar o teu povo dos teus caminhos. Sim, meu Deus. Guarda todos debaixo da tua santa proteção, guarda, Pai. Senhor. Abençoa as famílias, tira o engano do coração do pai de família, Deus, Deus, que quer largar sua esposa, seus filhos, para seguir com as amantes. Deus. Em aventuras amorosas, abre os olhos e mostra a tua glória, meu Deus. Meu Deus, tira da ilusão das drogas, do pecado, da prostituição, do adultério, todo aquele, meu Deus, que enganado pelo inimigo tem seus olhos vendados e não tem visão espiritual. Abre os olhos e dá visão espiritual ao teu povo, Jesus. Abençoa teu povo poderosamente. Nós pedimos a sua bênção, Deus, e a sua recompensa sobre a vida dos dizimistas, dos ofertantes, de todos que fazem a obra da pão da vida conosco. Pedimos, meu Pai, que o Senhor nunca deixe faltar o pão na mesa, Deus. Que a tua provisão, tua providência e tua presença nunca falte na vida das famílias que estão conosco nesta obra. Abençoa, meu Deus, poderosamente. Enche os celeiros, recompensa todos que nos ajudam com o milagre da multiplicação. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Os teus filhos e filhas que servem ao Senhor com tanto amor e com tanto carinho. Deus, que o chefe de família nunca fique desempregado. Nunca enfrente dificuldade para colocar o pão na mesa, Deus. Que possa alimentar seus filhos, sua família com alegria na alma e no coração. Que a família permaneça unida em oração na tua presença, Deus, buscando a tua face e fazendo, meu Pai, tudo aquilo que agrada ao teu coração. É isso, meu Deus, que nós pedimos e já agradecemos no santo e poderoso nome do teu filho amado Jesus. Guarda todos de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Abençoa nossas moderadoras e moderadores. Abençoa todos que têm compromisso com a Igreja Pão da Vida, em seus votos e seus propósitos. E enche a todos da tua maravilhosa e eterna misericórdia. É o que pedimos no nome de Jesus Cristo, hoje e sempre. Amém. Amém. Amém, igreja. Nosso coraçãozinho amor. Cheio do amor. Nosso coraçãozinho cheio do amor de Jesus Cristo por vocês todos. Beijo do coração. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com pelo menos 10 pessoas. É isso aí. Muito obrigado, Deus abençoe. Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Batley. Contendo conosco. O Bom Dia Jesus e o pastor Chico Chagas, pastora Anja, com o Culto no Lar. Fiquem na paz. Um beijo carinhoso em todas as nossas ovelhinhas. Deus abençoe. Sim. Glória a Deus. Boa semana, viu? Semana está só começando. Isso.